Just a quick reminder today to please drink responsibly. Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed. Thank you very much for your cooperation. Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio. E ninguém vai querer perder a chance de começar bem. Já dá para ouvir a torcida cantando no estádio do Bayern de Munique. Die Roten! Como eles dizem aqui, os colorados da Alemanha. E o jogo já começou. Lewandowski. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio para frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Agora Lewandowski. Recebeu o passe. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. De Jong. De Jong! Que perigo! Essa foi por pouco. É fato que a defesa adversária pisou na bola, mas ele conseguiu uma bela antecipação e roubou muito bem essa jogada. Tentou o lançamento para surpreender a defesa, mas não deu certo. O time foi muito previsível. Dá para caprichar mais a criação, pensar um pouco antes de executar. Se ficar toda hora telegrafando a jogada... Não... Lá vem a batida! Defendeu! O homem à parede! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Quem é acionado é Haaland. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Benzema. Benzema! Gol! Bayern de Munique na frente. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer... Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Opa! Amarelou pra ele. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Quem é acionado é Haaland. Coutinho. Boa construção de jogo, tocando pra frente e avançando. Olhou e cortou essa bola. Lewandowski. O Barcelona vai fazendo uma boa costura de passes. Lewandowski. Acionado Pedri. João Cancelo. João Cancelo. Está subindo pela direita. Desta vez não teve como passar do marcador. Tentou o drible, mas foi desarmado. Bom passe ali para o De Jong. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Quem é acionado é Haaland. Coutinho.
Lewandowski. Quem é acionado é Haaland. Bola enfiada entre a marcação. Recebe Benzema. Benzema. Opa, que beleza. Chutou. E é gol. Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Tudo fica mais fácil ou menos complicado pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para o abraço. E eles conseguem ampliar a vantagem. E aquela bobagem, né, Milton, que você adora dizer que 2-0 é um placar perigoso. Só se for perigoso para quem está perdendo, porque precisa de pelo menos 2 para empatar, né? Meteu ali por entre os adversários. Ninguém se... A batida! Golaço! Gol! É ótimo ir para o vestiário, tendo feito um gol no finalzinho do primeiro tempo. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. A defesa deixou livre justamente o melhor finalizador do adversário. Assim fica difícil para o goleiro, né? A desvantagem agora é só de um golzinho. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O chute! Por muito pouco! Ele fez a tal da escolha errada, né? Não sei se tinha espaço para ele tentar esse chute. Do jeito que isso aconteceu, eu acho que não mesmo. E ele chega bem para acabar com o ataque. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa. Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Tem todo o segundo tempo para jogar melhor ou pelo menos fazer a diferença que não conseguiram fazer no primeiro tempo. Isso, claro, se o adversário também der mole, né? A posição é boa. Benzema. Boa bola, pode dar certo. Está em boa posição. Bateu para frente. De Jong. Mandou a bola direto para o ataque. O Mendy. Modric. Vem o passe. Passe perfeito. Alba lançou para frente. Bom passe ali para o De Jong. Abriu pela esquerda. Deixou o marcador na saudade. Alba saiu lá de trás para ajudar no ataque, mas não ajudou muito, né? A metida de bola. Vem a batida. Grande defesa do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Lá vem ele. Vai jogar a bola na área. A defesa afasta o perigo. O chute. De novo. Sufoco! E acontece o gol do empate. Tocou pro gol e correu pro abraço. Milton, essa defesa foi mal demais no lance, né? Como é que eles deixam o jogador mais letal do adversário sozinho na área? Oh, é pedir pra tomar gol, é pedir pra ser criticado pelo comentarista. Agora está tudo igual de novo. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram.
mandou a bola para o ataque, mas não chegou. Eu não estou vendo aí muitos atacantes voltarem para marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha para não estourar lá no meio campo, defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor símbolo, enfim. Precisa marcar um pouquinho, não pode deixar a bucha sobrar lá para a turma de trás. Pedri. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Bola por cima, pra ponta. Emendou! Pra fora! Coutinho. A troca de passes é bem rápida. O Pedri. Pedri. Por essa aí, acho que ninguém esperava, hein? Que partida, meus amigos! A metida de bola pela defesa não deu em nada. A intenção foi ótima, mas na prática... Coutinho. Mandou uma bola enfiada. Lá vem a batida! Gol! Cresce ainda mais o jogo! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. E o time... A falta está marcada. Substitution on the field. Number 10. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Foi falta e o juiz está confirmando. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Está um pouco longe daí, mas quem sabe, né? Vai que o goleirão ajuda. Number 7. Pegou bem na bola. Se vai no gol, entra. Number 3. Giovanni Lo Celso. Substitution in progress. Rakitic. Lewandowski. O Pedri. É a chance do contra-ataque. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Busquets. Interceptou bem. Excelente posicionamento. Metida de bola ali pro companheiro. Benzema. Benzema. O time está fazendo o que pode, não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Chegou bem, recuperou a bola. Imagina só se ele fura essa bola. Rakitic. Agora é com Rakitic. O time só precisa controlar o jogo até o fim. O Barcelona está tocando bem a bola. Dias. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Two added minutes has been indicated. O Sabitzer. Sabitzer. Haaland. E a bola chegou nele. Mandou um bicão para onde estava virado. Acabou o jogo.
Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. Agora, a opinião sobre o jogo é do meu guru, Mauro Betting. É, Milton, ficou claro que eles seguiram bem o plano de jogo, apesar da pressão gigantesca que havia sobre a equipe. É uma prova incontestável de maturidade da parte dos jogadores. A vitória foi merecida. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos, e eu vou até o banheiro. Já volto. And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.